fazer bolinho de chuva. com Ana Alice e... Ana Paula. Vamos precisar de quê, Ana Alice? 2 ovos. E mais o quê? Farinha de trigo. E leite. Leite. E mais o quê? Açúcar. Fala pra câmera. Açúcar precisa. E isso aqui? Corante. Não. Isso aqui é canela. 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 Ah, o principal. Fermento. Fermento. Pra bolo. Pra bolo. E bolinho de chuva também. É. Agora, Vamos ver quanto que a gente vai precisar agora. 2 ovos. 2 ovos. E eu vou dar uma batidinha. 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Tá? Tá bem. Mas deixa o ovo aqui, ó. Deixa cair não. Quando você falar o ingrediente, eu pego. Não, a farinha eu vou botar. Farinha. Eu não... Vai cair esse ovo. Eu não tenho xícara, né? Quer dizer, eu tenho, mas eu não quero procurar, não. Vou botar aqui. Tá bem. Um pouquinho de xícara. Assim. Assim já tá bom, né? Tá. 3, né? Xícara. Ah, tem uma quantidade de vinho aqui. Aí agora vamos pegar o leite. Leite. Ali o leite. O ovo tá perto de mim. 1 xícara de chá de leite. Deixa eu botar aqui. Vou tomar cuidado pra não treinar, né? Coloca dentro do treco aqui. Dentro da panela. Prontinho. E agora... misturar? Não, calma aí. Ovo. Ovo. 1 xícara de chá de açúcar. Açúcar. Calma aí. Vou botar açúcar aqui pra você. Tá bom. É um pouquinho, né? Não, é a xícara. Vou Mas... botar um copo, porque não tem xícara aqui, olha. É que não tem, né? Xícara. Ui. Cuidado. Vou pegar mais açúcar aqui, peraí. Tá bom. Botar quanto açúcar? Vou botar uma caneca. Assim já tá bom, né? Toma. Coloca tudo. Colocar tudo. E agora é o principal. O principal. Ovo. Não, deixa o ovo aí. Ai! Não. Tu bateu na minha cabeça pra quê? Ai, não, pra botar aqui, ó. Tira a mão, a gente tem que quebrar o ovo. Ai, mãe, eu sou pequenininho. Deixa a mamãe botar o ovo aqui. Não é pra botar em mim. Mas tem que quebrar o ovo pra botar aqui. Aqui, ó. Mas tem que quebrar o ovo. Ai, não, mãe, assim não. Ah, senão não vai dar pra fazer. É assim, ó. Não, mas aí vai quebrar muito, tem que quebrar devagar. Tem que quebrar um pouco assim, ó. Deixa eu tentar. Não, mãe. Ah, então não vai ter como fazer um bolinho tá de bom, chuva. Tá bom, tá bom. Só que não bate em mim. Não, mãe. Eu não Ah, então eu não vou fazer o bolinho de chuva, perde a graça. Tá bom. Ai, bate... Que nojo! Isso não... Caraca, não pode bater em mim, eu falei. Senão vai explodir tudo na minha cara. Não, mas não. Tá bom, vou botar aqui. Ai! Ai, mãe, não é pra você bater em mim. Agora é só misturar, né?
Ai, minha filha, só tu mesmo vamos fazer aí. Cadê o treco de mexer igual que eu não sei onde é que foi parar? Pode dizer essa coisa? Não, pega um garfo aí pra mamãe, um garfo. Garfo, né? É, Isso. dá um garfo. Eu posso misturar, eu posso ajudar pra misturar. Deixa eu mexer aqui. Misturar. Vamos fazer. Bolinho de Silva. Será que vai dar bom? Vai dar bom, né? E a gente tá esquecendo, sabe do quê? O quê? Do fermento, mas vamos misturar aqui primeiro. E depois a gente coloca o fermento. É. Ai, mãe. Mostra pra galera. Mostra aí pra galera, mãe. Calma aí, tem que mexer primeiro, uai. Tá parecendo com um mingau. Pera aí, deixa eu misturar sozinha, sai. Pera aí, Annalise. Mas eu quero Eu misturar. tenho que misturar, tem coisa aqui, ó. Depois sou eu. Cuidado pra não bater em mim. Pera aí, menina, tira o garfo. Mas não, cuidado pra não bater em mim. Bom, Agora vamos colocar. fermento. Deixa que eu coloco na colher. Não, é aqui. Vou botar mais um coloco. pouquinho. Vou colocar. Vira. Fermento. Ai, Não, bota na boca não, menina. azedo. Senão você vai crescer. O fermento vai crescer dentro de tu. Vai ficar inchada. Não quero não. Só queria quando tem o gosto. Tinha o que no fermento? Tinha o que aí? Não sei. Tinha uma coisa? É o negócio do ovo. Eu gosto do ovo. É, agora me dá licença que a gente vai ligar o óleo. Mas tá bom. Eu vou ficar longe do óleo. Isso aí. Só vou ficar olhando. Pra não acontecer. Quando eu for, Ó, olha esse freezer aí com essas muambas em cima. não anda. Aqui, vem mostrar ao pessoal o bolinho, a massa. Tá bom. Tá ficando. Aqui. Olha, gente, a massa tá ficando boa. Vamos ligar o óleo agora, né? Meu Deus do céu, eu não quero ficar perto do olho, não. Só vou ficar olhando assim. Gente, eu estou esperando aqui. Eu estava vendo um pouquinho de desenho. Então eu vou esperar a ficar esquentando. Alguma coisa, né? Então tchau, fui. Olha, gente, o bolinho de chuva está todo perfeito. Olha, gente, está todo muito delicioso. Até pode provar um. Olha. Vai, filma. Gente, o bolinho de chuva está pronto. Você quer ver o bolinho de chuva? Olha isso. Está muito bom. Até está uma delícia. Tá muito bom. Uma delícia. É tão doce. Olha. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Beijinhos pros corações. Ah, não se esqueça de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho das notificações.